Fala aí, galera do Esporte Manaus, beleza? Beleza? Hoje, 20 de março de 2022, vou narrar o jogo Princesa dos Solimões e Operário, válido pelo jogo de volta das quartas de finais do Campeonato Amazonense. O primeiro jogo foi 1-1, então hoje é o jogo decisivo. E eu vou aproveitar para fazer um tour com vocês, mostrar um pouco da viagem de Manaus até Manacapuru, são 100 quilômetros. E a gente vai mostrar alguns pontos turísticos que tem nesse trajeto, nessa viagem, e também, né, mostrar o movimento das torcidas lá em Manacapuru. Beleza? Espero que vocês gostem. Agora sobre a maior ponte, né? São mais de 3 quilômetros sobre água negra do mundo. É a ponte Rio Negro aqui, ó. Estamos passando nesse exato momento, indo para Manacapuru. Ouviu aquele ditado que saco vazio não fica em pé, né? Então vamos fazer aquela parada para tomar um café regional aqui, ó, na Boca do Jacaré. Vocês vão ver a tapioca X Caboquinho só aqui no Esporte Manaus. Tapioca X Caboquinho, café com leite, suco de taperebá. Olha que tapioca que vem. Vem banana, tucumã. Olha só, ovo, vem tudo aqui, ó. Esse é o café regional Amazônia. Agora de bucho cheio, pé na estrada para continuar a viagem. E parece que vai ter chuva, hein? Coisa normal aqui no Amazonas. Aí, ó, não falei que ela ia chegar? Ela tarda, mas não falha. Sempre tem que chover aqui em Manaus, Manacapuru, no Amazonas. Vamos pegar essa chuvinha aqui na estrada e vamos que vamos. Chegamos aqui no banho do Miriti, ó, a ponte do Miriti, o banho mais conhecido do Manacapuru, mas pegamos esse banho aqui, ó. Fica bem na estrada, mostra aí a estrada aí, ó, a ponte aqui, ó, fica bem na estrada de quem vai para Manacapuru. Chegando aqui, ó, num ponto, né, turístico da cidade aqui, ó, Manacapuru, a terra da ciranda. Vou mostrar pra vocês aqui, ó, para aqui, ó, mostra aí, ó. Aí, ó, estamos chegando, Manacapuru, estamos chegando. Chegou em Manacapuru de verdade quando se depara com esse monumento aqui, ó. A cidade de Manacapuru é conhecida como a cidade das cirandas. Olha aqui, ó, ciranda formatizada, tradicional e guerreiro pura. Você chega aqui, se depara com isso, você tem certeza que está em Manacapuru. Vou mostrar mais um pouco da cidade para você. Chegamos aqui no bairro Terra Preta, que é a casa do Operário. Já estamos aqui falando em casa, na verdade, aqui é a casa do fundador do Operário. O Felipe vai falar com a gente um pouquinho como é que tá esse coração aí, como é que tá a expectativa, porque hoje é uma decisão, né? Primeiro jogo foi 1-1 e agora só a vitória interessa, né? Quem ganhar passa para as semifinais. Estamos trabalhando, né? Estamos eufóricos, né? Em busca da vitória. Sabemos que hoje é real essa possibilidade. A diretoria, a torcida, a patrocinadora, apoiadores,
Estou todo confiante que hoje podemos sair da classificação. O Operário que subiu da Série B para a Série A ano passado, né? Está voltando para a Série A do Campeonato Amazonense e já está aí. Ele bancou São Raimundo, que é um time tradicional, e está brigando aí pela semifinal do Campeonato Amazonense. Então, você estava conversando comigo aqui antes, que o Operário é um time de família, né? E recentemente, infelizmente, o fundador do Operário faleceu. Tivemos a problema da pandemia, né? Além do fundador, sua esposa também, né? Os parceiros estão se dando de perder na frente da Covid. Talvez nós estamos aqui levantando uma bandeira, representando o grupo que eles fundaram. Nós estamos nesse trabalho hoje para receber o Operário, tanto no município de Manacapuru como no futebol amazonense. É o clássico, é o derby de Manacapuru, Princesa dos Solimões e Operário pelas quartas de final do Campeonato Amazonense, que você vai conferir daqui a pouco. Operário! Fala aí, galera do Esporte Manaus, a gente queria mostrar pra vocês aqui o movimento da torcida, a gente queria mostrar pra vocês a frente do estádio, mas mostra aí, o Toronto tá caindo aqui antes do jogo, né? A torcida aí tá acanhada, mas com certeza daqui a pouco, assim que a torcida chegar, a gente vai mostrar pra vocês, foi debaixo de chuva, mas realmente a chuva promete aí atrapalhar, né? A torcida de vir pro estádio, até mesmo a prática do futebol. Mas a gente vai tentar levar para vocês o vídeo aí até o final, beleza? É importante, né? É a decisão hoje, a decisão finalmente é o jogo de hoje. Esse primeiro jogo foi um jogo bonito, obrigado, tem que ser um jogo de mata-mata. E a gente dá uma estratégia para tentar classificar, a gente vai fazer tudo para classificar no jogo de hoje. Tá tirando boa, você pode ver aí, a galera tá tranquila, sagrada. Sabedores do que a gente vai fazer dentro de campo, treinamos bem durante a semana, vemos que a gente errou durante esse jogo, para que não aconteça agora nesse agora decisivo, para que em nome de Jesus a gente saia classificado aí. Esse jogo que a gente passa com um bom resultado, que é uma final, né? Aqui na cidade é um clássico, e estamos contando aí com a força da torcida para que tudo dê certo e vamos passar para a semifinal e possivelmente, se Deus quiser, para a final.